Oi, pessoal, sejam bem-vindos a mais um podcast aqui no canal Espiritismo em Kardec. Hoje estou aqui com o Robson Bean, né, que ele é representante do movimento lá nos Estados Unidos, e vai conversar um pouco sobre esse movimento, né? Então, Robson, muito obrigado por ter aceitado o convite, é um prazer tê-lo aqui. Imagina, o prazer é meu, brother. Imagina, fico feliz de a gente estar fazendo. Acompanhei aquela live de vocês lá com o Adriano no IGESE, eu faço parte do IGESE também, então, aqui nos Estados Unidos, e é sempre bom estar participando aí, interagindo com a turma. Bom demais, obrigado pelo convite, sinto lisonjeado. Excelente. Então, Robson é de Atlanta, né? Vai falar um pouco sobre o movimento no, e Atlanta e um pouco no geral. Então, eu queria começar perguntando, como é que é o movimento espírita, né? Como começou e como é que é movimento aí, né? Quantos centros há mais ou menos? Olha, nos Estados Unidos em si, o movimento espírita começou depois de umas visitas do Chico Xavier aqui nos Estados Unidos na década, entre a década de 50, 60, 70, ele sempre veio por aí. Então, algumas pessoas se interessaram em montar grupos de estudo e aí começou realmente o movimento. Entretanto, houve uma busca muito grande, na verdade, da parte dos latinos, dos hispânicos, na verdade, dos hispanos. Então, tinha pessoal que residia aqui nos Estados Unidos, principalmente aí no sul da Flórida, de Porto Rico, de Cuba e de outros países da América Central e Caribe. E essas pessoas começaram a montar aí alguns grupos de estudo em espanhol, inclusive. Hoje, nós não temos assim, realmente notícia de grupos espíritas aqui, que eu saiba, nos Estados Unidos, que sejam em espanhol, por incrível que pareça. Dos anos 90 para cá, é que começou realmente uma leva de brasileiros radicados aqui nos Estados Unidos, espíritas ou se tornando espíritas, começaram a fundar aí pequenos grupos de estudo que viraram centros espíritas. O que acontece também no Brasil. Até aí nada fora da ordem, não. Só que existe uma diferença muito grande ainda entre um centro espírita aqui nos Estados Unidos e o centro espírita no Brasil. São culturas diferentes, as questões legais são diferentes. Então, no Brasil, você pode juntar aqui cinco pessoas e ali bater na porta de uma casa e falar: "Oi, estou juntando comida aqui para dar para os pobres e tal." Aqui tem cidades, tem comunidades que, se você fizer isso, o dono da casa pode chamar a polícia para você, você pode ser preso, porque você está pedindo comida para ajudar alguém. Esse é um dos vários exemplos que a gente poderia dar dessa discrepância. Então, existe um movimento que está realmente se estruturando a cada vez mais forte. Teve um momento bem forte ali por volta de antes da pandemia, entre 2010, 2018, por ali, 2007, até 2018, 2019, realmente a gente via muita coisa acontecendo. E daí, obviamente, a pandemia teve de dar um break, muito evento acontecendo online, tudo começou a acontecer online, mas ainda tem. Existe interação entre os grupos espíritas. Existe uma federação espírita americana que pode, qualquer um pode acessar. Eu até peguei aqui o link, spiritist.us. Spiritist.us. Nós temos livros traduzidos para o inglês. Nós temos eventos que ocorrem em inglês, inclusive artísticos, que têm acontecido,
começou alguns anos antes da pandemia, e claro que por causa da pandemia teve de dar um break, mas existe esse movimento. Isso quer dizer, está construindo assim, está se solidificando a cada dia o movimento aqui. Quem chega aqui, que vive o movimento espírita no Brasil, Eric, vai levar um susto, porque ainda está longe de tudo que acontece no Brasil. De cada estado quase ter uma federação e eles serem organizados dessa forma para fazer a coisa acontecer. E nas grandes cidades, cada bairro tem pelo menos 2, 3 centros espíritas, e isso não é o que acontece aqui, infelizmente, ainda. Então, ainda está nesse processo de semente que está germinando. Eu acredito que daí mais uns 100 anos pode ter um efeito muito mais, muito maior aqui na comunidade americana. É assim que eu vejo hoje. Excelente. E você falou dessa questão do isolamento, né, que foi necessário. Eu queria perguntar, né, já voltou presencial, continua semi, como está isso? Muitos centros espíritas já voltaram com suas atividades presenciais. O Departamento de Saúde aqui, o CDC, eles têm regras muito restritas, porque o choque foi grande demais. O impacto dessa pandemia foi muito grande. Então, eles preferem pecar pelo excesso do que serem flexíveis, achando que está tranquilo, controlado, e logo ali na frente o negócio desanda novamente. Então, são bem restritos em regras, em sugestões, em orientações, inclusive. Então, as casas espíritas começaram a se readaptar a essas sugestões. Então, tem casa espírita que reabriu, mas daí só podia ter 40% do limite de ocupação. Então, daí as cadeiras estavam todas longe, você tinha que meio que fazer mandar mensagem para dizer que estava indo, fazer tipo uma lista mesmo, põe seu nome na lista, se couber, você vai, se não, vai ter que assistir online. Então, ainda estamos nesse processo de transição entre o que estava sendo tudo online e agora está sendo híbrido. Você tem a opção para ir na casa espírita, mas ainda tem a opção de acompanhar online, porque está acontecendo. Então, a gente está vendo isso, as pessoas estão se aproximando aos poucos. Eu vejo isso nas casas espíritas que eu vou aqui, que eu vejo. Hoje, infelizmente, a casa que a gente tinha fundado em 2018 fechou, encerrou as atividades durante a pandemia, porque nós éramos um grupo muito pequeno e a gente alugava, tinha cursos para alugar uma sala e tudo, e obviamente não tinha como a gente ficar pagando aluguel de um lugar que a gente não ia utilizar mais. Então encerrou-se as atividades do centro que a gente tinha fundado, mas um outro centro que eu também já ajudei a fundar está funcionando, está com as portas abertas, inclusive, tem uma estrutura boa, já abriu também para evangelização infantil. Então, a gente vê isso acontecendo, tem acontecido mais. O que a gente vê também é uma certa, se me permite, está existindo um certo conforto demais das pessoas que estão preferindo assistir online as atividades, os eventos, e não se manifestarem presencialmente. O que? Cada um no seu tempo, mas já estamos aí no processo de todas as atividades serem presenciais. Eu tenho percebido isso. E não só aqui na Geórgia, eu vejo isso acontecendo em outros estados também, inclusive na Flórida. E eu acho que nesse momento já as pessoas já tomaram a vacina, né? Então não tem nada de errado em querer ir voltar para o centro presencial, né? Então as pessoas podem, inclusive no Brasil também isso que você falou acontece também. Eu acho que pode sim, mas enfim,
Mas eu queria perguntar agora sobre a questão de como as palestras são feitas, por exemplo. São em inglês, né? Tem mais nativos, mais brasileiros. Como é isso para as pessoas entenderem? Olha, Eric, até onde a gente sabe, e para quem tiver interesse em entrar nesse website da Federação Espírita Americana, você vai ver que a maioria dos nomes das instituições ainda estão em inglês. Tem muito nome dos centros espíritas em português. E isso é uma. Eu vejo isso como um passo para poder já se adequar à cultura daqui, do país. Entretanto, a gente ainda vê muitos centros fazendo as palestras só em português. Porque, na verdade, a maioria das pessoas que compõem esses grupos espíritas ainda é feita de brasileiros. Então, junto à questão de o espírita que chega aqui e não tem um lugar para ir, e ele quer ser acolhido, às vezes não domina a língua daqui. E aí vai ser muito mais fácil consolar e confortar e conversar ou e mesmo fazer estudos na língua nossa natal, em português. Mas a gente vê já projetos, eu não diria projetos, porque já estão em andamento, iniciativas de casas espíritas fazendo híbrido, então. Ou num dia tem só atividades em português, nesse outro dia as atividades são em inglês, inclusive estudos, ou alguns centros espíritas que já assumiram a postura de fazer para acolher a cultura aqui mesmo, as pessoas que estão aqui desse país, que falam, que não falam em português, não sabem nem de onde saiu, não sabem nem onde fica o Brasil, e essas pessoas precisam também ser acolhidas. Então a gente vê, principalmente eu vejo mais ao norte, só para dar alguns exemplos aqui na região ali de Nova York, tem centros espíritas ali que as atividades são todas em inglês, mesmo feita por brasileiros, as atividades de estudos, palestras são feitas em inglês. Em Baltimore, na região ali de Washington, também temos centros espíritas que já estão fazendo trabalho só em inglês. Inclusive, tem uma rádio que chama Kardec Radio, é uma rádio online e ela também está no YouTube. Para quem tiver interesse de procurar, a programação é toda em inglês. A equipe de, eu acho, tem tanta gente, deve ter umas 100 pessoas nesse grupo. A maioria deles era de brasileiros. A fundadora desse projeto é uma brasileira, Vanessa Anceloni, mas agora a gente vê já um monte de americanos participando, fazendo ali as suas gravações, como esse podcast. Eu acho isso maravilhoso. E é o dia inteiro de atividades, todos os dias. O Kardec Radio não sai do ar mais. E é tudo em inglês, eles não fazem nada em português. Por aí eu imagino, né? Sim, exatamente. É importante dialogar com o pessoal também nativo, porque o espiritismo vem para todos, né? Para todos os países, enfim. Então é Exato. importante esses trabalhos em inglês. E eu queria perguntar, as obras traduzidas em inglês do Kardec, quais obras se estuda mais Kardec, como as obras fundamentais, né? Como é? Olha, eu vou te falar um pouco. Vou contar uma historinha, se você me permitir. Se não for problema. É problema? Não. Posso contar? Pode. Tranquilo. Olha, veja bem. O que acontece é que, no começo, as obras que chegavam aqui eram todas em português. Você achava uma ou outra em espanhol no começo, porque que muita gente que estava nas casas espíritas, que começaram o movimento, eram hispanos. Mas vamos falar mais do hoje. Ainda existe alguns desbravadores aí, alguns entusiastas que se propuseram, e eu estou falando de talvez 20 anos atrás, a isso, a fazer um trabalho de tradução de obras. Eu estou falando das obras de Kardec,
Revista Espírita ainda não se cogitaram, que eu saiba, não vi falar nada em relação a isso. Mas os cinco livros já estavam sendo traduzidos há mais ou menos 20, 25 anos atrás, eles começaram. Daí o que acontece? Esse trabalho de tradução, irmão, é extremamente delicado. É muito complicado se traduzir uma obra com a complexidade de conteúdo e de linguagem das obras de Kardec. Então, para você se propor a traduzir um livro como O Livro dos Espíritos, você tem de ser fluente em francês. Não importa se eu seja brasileiro e vou fazer a tradução de um livro em português, eu tenho de ser fluente na língua e, de certa forma, culturalmente, na gramática do francês, para entender a lógica do que está escrito. E nem todos que se propuseram a fazer essas traduções tinham essa ferramenta na mão. Então isso ainda era um obstáculo. Por que eu estou te contando isso? E isso não é uma crítica para diminuir aqueles que fizeram, não é esse o ponto. Eu estou dizendo do ponto do americano, porque, e a gente tem amigos americanos, quando eles pegavam a obra que alguém havia traduzido e falavam assim, o americano dizendo, lendo em inglês, fala, eu não estou entendendo nada do que está escrito aqui. E não é a questão de a teoria que não está fazendo sentido na cabeça deles, é a como foi traduzido, é a composição das palavras, das frases, das sentenças, dos parágrafos, porque quando a gente começou a ouvir isso mais, a gente pegava uma tradução em português, uma tradução decente, e colocava ao lado, e pelo pouco que a gente tem um pouco de domínio do inglês, a gente lia, fazendo a comparação, e via realmente que ficava uma interrogação em o que essa pessoa está querendo dizer. Não era uma leitura objetiva. E isso causou certa frustração em pessoas que não são brasileiras, que estavam tentando se aproximar dessa doutrina, pela questão filosófica, nem pela religiosidade, não era nem esse o ponto da religião, era questão filosófica, questão social, antes de abrirem mesmo o coração. Então havia logo aí um empecilho, um problema, porque você pega um livro que supostamente vai te responder tudo e você não entende o que está sendo dito ali naquele livro. Daí, isso foi uma comoção aqui nos Estados Unidos e a turma começou a fazer novas traduções. Então, não, essa daqui realmente parece que deixou um pouco a desejar. Vamos fazer essa outra aqui. E aí fazia, melhorava, mas ainda não alcançava o objetivo. Não, vamos juntar aqui outras pessoas com mais preparadas, com mais ferramentas e fizeram. Então a gente vê hoje traduções mais plausíveis. E eu falo isso sendo brasileiro, mas lendo em inglês. Falo, ok, começa a fazer mais sentido isso daqui. Quando eu vejo alguma coisa que parece que não está soando muito bem, eu volto no original. Eu não leio francês, mas eu volto no original do português, perdão, e tento fazer as correlações ali para ver onde está pegando. Mas a gente tem conhecidos que falam francês e eles falam, não, ok, está certo aqui, está dizendo nesse sentido, talvez não usou a palavra que faria mais sentido em inglês, mas ainda assim tem. A gente não vê uma busca muito grande, nem entre os brasileiros, obviamente, e é triste isso, mas a gente não vê nem uma busca muito grande das pessoas buscando ler O Céu e o Inferno, a Gênese. Infelizmente, a gente não vê essa busca, nem entre os brasileiros, nem entre os americanos. Entre os americanos, eu sinto isso uma questão mais natural. Por quê? Se eles não lerem
Livro dos Espíritos, o Livro dos Médiuns, o Evangelho segundo o Espiritismo em inglês. E pelo menos esses três livros não fizerem certo sentido para eles, eles não vão ter muito interesse em ler a Gênesis, por exemplo. O Céu e o Inferno, talvez. Mas existe ainda um choque cultural por causa do que o Espiritismo vem e prega e desmistifica um monte de dogmas e de pontos que são basicamente a base da construção desse país. De heranças da Inglaterra, heranças de Irlanda, heranças da França e por aí vai. Então, a gente ainda vê essa certa dificuldade, mas os livros já foram traduzidos. E temos aí. Uma das coisas que eu faço, às vezes, quando me perguntam, eu falo, não, tem o livro traduzido, mas nós temos hoje aí o Kardecpedia, que tem traduções em 8 línguas, se eu não estou enganado, e não está muito fora da tradução do original em francês. Até onde eu sei, se eu não estou enganado, a tradução para o português do inglês foi feita a partir da obra traduzida para o português. Então você vê assim, talvez seja um ciclo que tenha ocorrido desde as traduções da Bíblia, dos copistas, para os dias de hoje. O Espiritismo talvez esteja cometendo similar equívoco, mas ainda assim, temos o material. Não é um negócio assim, não tem. Temos, já temos, é acessível, inclusive de graça, para aquele que procurar dessa forma. Existem, eu vou dizer alguns, são vários, mas eu vou dizer alguns, porque a obra psicografada por Chico Xavier, de mais de 400 livros, nós não temos nem 100 traduzidos para o inglês ainda, se eu não estou enganado. Não chega nem a 100. Mas esses 100 livros já são fantásticos. Já tem ele, entendeu? Já existe a tradução para o inglês. E aí vale a pena, mais uma vez, reavaliar aí a qualidade da tradução para que não se perca o conteúdo em si. Por exemplo, nós fazemos aqui um estudo dessa obra, Caminho, Verdade e Vida. Está aí a tradução em inglês. Fazemos o estudo dessa obra. Eu, de quando em vez, eu tenho de correr ao livro em português, Eric, para poder ter certeza que a tradução está fazendo sentido. E às vezes a gente acha certas discrepâncias. Então, se eu vou fazer uma palestra em inglês, eu falo, olha, está escrito assim aqui, estou colocando aí para vocês mais na tradução do português direta, o conteúdo está expressando nesse sentido. Se a gente começar a fazer mais assim, as pessoas vão se sentir talvez mais à vontade para ler, para conversar, para comentar, porque não é baseado num manual. Você não pega um livro de espiritismo e fala, não, no manual aqui está dizendo para estudar assim, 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 e isso quer dizer isso, isso quer dizer isso, isso quer dizer aquilo. Vai precisar de pessoas que estejam mais acostumadas àquele tipo de estudo, mais familiarizados com o significado do que está sendo falado ali, e para dar essa sequência, para que guiar mesmo, na verdade. E eu vejo isso como a grande missão dos brasileiros espíritas que estão aqui, que se propõem a abrir as suas portas para pessoas que não falam português, mas que estão precisando ser consoladas, que os dogmas impostos pelas religiões já não preenchem mais, que eles estão em busca de algo mais. E a gente precisa ter essa bagagem aí para poder oferecer, né? Exatamente, exatamente. Tinha uma tradução antiga da Anna Blackwell, né, mas é que bom saber que tem traduções novas e
já se estuda, né, nesse inglês, né, embora vão surgir mais com Sim. certeza no futuro. Eu queria perguntar, né, agora, né, se há trabalhos assistenciais, não é? E como é isso no movimento americano e no de Atlanta, né? Em geral também. Perfeito. Bom, como eu estava te falando no começo, a questão cultural em si, a discrepância é muito grande entre o que se pode e o que não pode fazer. Então, o brasileiro que chega aqui espírita com a mesma mentalidade do Brasil, de que não, vamos montar aqui um grupo e juntar com essa turma, vamos bater na porta das casas aí pedindo o agasalho, pedindo comida, alguma coisa para ajudar os pobres. Não, é assim realmente que funciona. Para você fazer isso, você tem de criar um grupo, legalizar esse grupo ao Estado, porque tem que ser uma instituição. Senão, o dono da casa pode realmente chamar a polícia e você ser preso porque você está tentando fazer caridade, de alguma forma. Então, precisa ser de forma legal isso, precisa ser estruturado, autorizado pelo governo, pelo Estado. Segundo, quando você se propõe a fazer alguma coisa nesse sentido, por exemplo, no Brasil era comum você ir a uma instituição de saúde, por exemplo, e fazer uma oração com alguém que esteja enfermo lá, ou num asilo, alguma coisa assim. E se o paciente, o interno, tiver ok com isso, você pode de repente aplicar um passe nele. Você não pode fazer isso daqui sem um papel assinado, um documento assinado. Entende? Porque o povo faz muita. O povo não, eu digo. A lei aqui faz de tudo para evitar qualquer ligação disso que a gente entende como um passe, uma doação fluídica, com vodu, com magia, com qualquer coisa nesse sentido. Se você chega a aplicar um passe em alguém aqui, sem o consentimento de um familiar ou do próprio paciente, se ele estiver em coma, por exemplo, e o paciente vier a falecer, você pode ser indiciado. Olha o tamanho da gravidade da coisa, entende? É delicado o negócio. Então, existem trabalhos sociais aqui, sim, porque aqui, como em qualquer lugar do mundo, tem pessoas em situação de rua, tem asilos, tem orfanatos, tem o nursing home, que é como se fosse um lugar para assistência para pessoas que têm algum tipo de deficiência ou doença que não conseguem se tratar sozinho. Então é como se fosse uma residência hospitalar, vamos dizer assim. Então, existem muitas frentes que se organizam ligadas a um centro espírita, porque daí já é uma instituição legal, e vão fazer visita nesses lugares. Mas aí tem tudo isso que a gente está falando. Você só pega na mão se o paciente estender a mão para você. Se for abraçar, tem de ser um negócio recíproco. Então tem todo esse cuidado. Mas existe. Existe a turma que leva comida para a turma em condição de rua. Mas quando você leva comida, se for uma comida doada, embalada em alguma coisa, você tem que ter o cuidado de tirar o selo da embalagem, alguma coisa assim, ou tira. Desembalar e embalar de novo em papel, os saquinhos de papel, alguma coisa assim, porque se aquele que doou, isso aconteceu aqui em Atlanta, aquele que recebeu a doação lá na rua de um pãozinho que estava embalado com a embalagem do supermercado, ele pega, pode pegar isso aconteceu aqui, e lá no supermercado fala assim: olha, esse pão aqui está vencido, quero trocar, ou quero pegar outra coisa, quero devolver, quero o dinheiro de volta. Até isso acontece. Então, veja que existe uma complexidade até para se fazer isso aqui. Mas sim, existem essas frentes. Claro que durante a pandemia, isso ficou restrito. Não se podia fazer visita para ninguém. Imagina num hospital, imagina num nursing home, numa clínica dessas.
nunca acontecia. E as pessoas nas residências não queriam sair de casa para ter contato com ninguém, muito menos com a turma que está em condição de rua, porque se as pessoas dentro de casa estavam tendo dificuldade com a questão da higiene, imagina os nossos irmãos que estavam em relento. Então era uma questão muito complicada. Vejo isso também em alguns estados, em alguns centros de hospital, alguns grupos começaram a fazer algum tipo de assistência novamente. Aos poucos estão voltando, estão ficando mais à vontade para sair. Então, a gente fez entregamos algumas vezes aí comida na rua, eu, a esposa e talvez mais um outro que estava envolvido, mas a gente vê essa distância ainda, das pessoas ainda, não sei se eu vou, não sei se eu posso ir, não sei se está seguro, mas existem assistência social existe sim. Uma das coisas positivas é, num país como os Estados Unidos, onde você vê essa discrepância, onde as pessoas têm muito dinheiro por um lado e outras pessoas, quando é pobre, é muito pobre. Então, a gente não vê favela aqui, não vê invasão aqui nos Estados Unidos. Mas a pessoa que está na rua, ela está na rua em qualquer lugar. Então, você anda na cidade, você vai ver o moço está ali com a barraquinha, na frente de uma loja, na pracinha, ou debaixo do viaduto, debaixo da ponte, você vê. E as pessoas que se propõem a ajudar, de uma certa forma, é mais fácil de você juntar aqui 20, 30, 50 dólares entre o grupo para fazer uma sopa e distribuir para as pessoas. Você não precisa nem muito se preocupar com doação de instituições ou de restaurantes ou alguma coisa assim. Então, é possível fazer mais, mas aí envolve outros trâmites, outros parâmetros, envolve vontade também de pessoas que queiram pôr o nome num documento para falar, eu sou responsável por isso daqui. É complicado, não é fácil desse tanto. Mas tem. Sim, sim, exato. E acho que isso ocorre também no Brasil às vezes, que precisa de um estudo realmente, de uma pessoa que tenha, por exemplo, a formação em administração do terceiro setor, que possa fazer essa parte de entender como é que envolve a legalidade, né? As coisas também ocorrem no Brasil, e para fazer o trabalho assistencial da maneira melhor, né, possível. E, exato. Mas então, nesse site, né, eu até coloquei aqui, nesse site aqui que as pessoas podem achar para encontrar um centro, né, se tiver um brasileiro que está assistindo, encontrar um centro, achar o e-mail, é aqui, não é? É isso mesmo. E eu queria te agradecer, foi excelente a conversa, eu queria ouvir suas considerações finais. Eu que agradeço pelo carinho do convite. Muito obrigado, que Deus abençoe, que continue firme e forte aí nesse propósito de estar divulgando e promovendo essa doutrina maravilhosa em todos os cantos do mundo. Muito obrigado, Eric, por isso. O que eu gostaria de acrescentar é, nesse canal você encontra os centros espíritas que estão funcionando em atividade nos Estados Unidos, em todos os estados que se comunicaram com a Federação Espírita Americana e tem contato, entre em contato se estiver por aqui. Se estiver no Brasil, entre em contato para trocar ideias mesmo, para saber como funciona e tal, se tiver curiosidade. Tem material para estudo, tem sugestões de como iniciar os estudos na Casa Espírita, tudo em inglês, inclusive. Então, é uma oportunidade fantástica. A mensagem que a gente vai deixando aí para terminar a nossa conversa aqui é que essa é a doutrina libertadora, como o Eric falou, para todos os países.
Então, seja qual for a língua, o idioma, onde seja estudado, pregado a doutrina, o mais importante é o que nos une a todos, que é o amor. Essa doutrina, ela prega a filosofia, a religião, a ciência, mas a gente vê claramente como que o amor de Deus é que nos uniu, nos colocou todos juntos aí nessa proposta. Se esse é o propósito maior, então amemos, seja qual for a nacionalidade, essas divisas entre países, entre estados, entre municípios, não passam de uma formalidade que o homem criou por interesses, inclusive. O planeta é um só e o gerente desse planeta é Jesus, que sigamos ao mestre querido, governador do orbe. Que Deus nos abençoe a todos. Muito obrigado pelo carinho. Muita paz. Muito obrigado, Robson. Excelente. Muito obrigado mesmo. E agradeço. E para quem está assistindo, né, lembre de curta, compartilha, se inscreva, né? E nos vemos no próximo vídeo, no próximo podcast. Então, até a próxima, pessoal. Muito obrigado mesmo. Deus abençoe vocês.